milho mesmo para ficar bem delicada a nossa flor. Vamos cortar ele até o final. Eu gosto de fazer todo o passo a passo junto com você. Porque se você for fazer junto comigo, você já vai ver o tempo que você vai passar para fazer essa flor. Eu faço tudo aqui, tá? E se você não gosta de milho assim, longo, você vai deixar isso. Eu vou fazer ela da largura que deve é, você vê aí ele é de 40 centímetros aqui. E a altura dela vai ser de 6,5. Cortar esse EVA. Vê como é fácil? Não precisa de molde. Qualquer pessoa consegue fazer essa flor. E aqui nós vamos colar. Vamos colar, passar um pouquinho de cola aqui nessa ponta. É pouquinha cola mesmo, tá? Não precisa passar muita cola não. Vai passar a cola e vai pressionar aqui, ó. Se você tiver com a cola permanente, é até melhor, porque a cola permanente, ela seca mais rápido. Mas se você não tiver, você faz com essa aqui, que é a mesma coisa. A questão é só que ela demora um pouquinho mais pra secar, né? De colar, não sei se eu tô aproximando muito da câmera, ficou assim, ó. E agora nós vamos cortar aqui, ó, bem fininho. Esse é bem fininho mesmo. Quanto mais fininho for, mais bonitinho ele fica. Lembrando, você que não é inscrito no canal, puder me ajudar, tá? Se inscrevendo. Pra gente chegar a 6 mil inscritos. Peço ajuda de vocês, tá? Canal é um canal que eu ensino a fazer artesanatos em EVA, em feltro, tecido, com reciclagem. Ó, pessoal, fizemos todo o recorte, né? O picote aqui, ó, como ele fica.
sei se vocês conseguem ver que a câmera tá de frente. Aí eu tô pedindo ajuda aqui da produção para ver se me orienta, tá? Espero que vocês estejam vendo bem direitinho, tá bom? Ó, agora nós vamos cortar ele aqui. Até o final. Você abre aqui, ó. Nesse meio aqui, vai cortando. Cortar ele até o final, tá? Ó, terminei de fazer o corte, abri todo ele. Agora, nós vamos precisar do ferro pra gente moldar esse EVA, tá? Eu tô só abrindo ele aqui pra vocês verem, ó. O meu ferro já tá ligado. Não sei se vocês conseguem ver. E a gente vai posicionar ele aqui, ó. Já vai. Passa de um lado, vira. Passa do outro. Vai passando dos dois lados, tá? Olha como fica, ó. Agora vamos terminar aqui, que eu mostro pra vocês, tá? Aí você vai dando aqui essa. Pressionando aqui com a mão. Vou até passar mais um pouquinho desse outro lado aqui. Pra ele abrir mais. Quanto mais ela ficar abertinha, mais bonitinho fica, ó. Olha só que lindo que fica. Não tem segredo. Você vê que é bem fácil. Agora nós vamos pegar aqui. Miolinho que nós cortamos. Vamos passar um pinguinho de cola. Não sei se a câmera tá na posição certa. Passar um pouquinho de cola aqui. E nós vamos posicionar esse miolinho pra gente girar ele aqui, ó. Deixa eu ver. Vai passando um pouquinho de cola e girando. Não precisa passar muita cola, não. Virando, apertando, tá? Muita paciência, muito amor. Artesanato é isso, tá? Coloca todo o seu amor no artesanato, que ele fica lindo. Pedindo desculpa aí pelo barulho de moto que você ouvir, tá bom? Só um pouquinho de cola aqui no palito para ele segurar bem. Ó. Agora nós vamos moldar esse miolinho. Vamos moldar ele aqui no ferro. Vamos moldar para ele ficar bem com carinha de verdadeiro. Ajeitando, dando as batidinhas. Agora vamos abrir.
um pinguinho de cola aqui. Vamos posicionar aqui esse miolinho pra gente girar aqui, ó. Passando cola, girando. Essa rosa ela fica muito linda. Passando cola e girando. Posicionar ela aqui na mesa. Espero que a câmera também esteja vendo a mesa, tá? A produção tá me dando um toque aqui. Estamos já finalizando a nossa flor Aster. Lindíssima a nossa florzinha. Olha só que linda que ela fica. E agora vamos lá no ferro de novo. Passar mais um pinguinho de cola aqui nesse palito. Para ele não sair do lugar. Isso. Vamos no ferro moldar essa florzinha. Vai moldando e vai abrindo. Olha só que linda que ela fica. Vou passar só mais um pouquinho aqui o ferro para ela ficar, para abrir mais um pouquinho. Vai abrindo com a sua mão mesmo. Agora, ó, vou abaixar aqui. Olha como ela fica, coisa mais linda, ó. Agora vamos fazer o miolinho, tá? Vamos fazer o miolo. Vou pegar aqui um pedacinho de EVA. Vou cortar aqui. E já passo as medidas pra você, tá? Ó. Pegar a régua aqui. Acho que vou diminuir mais. Diminuir porque ela... Já tá boa. Vou pegar a régua. Ela tem aqui 8 por 8, ó. Fiz no olhômetro e deu certo. Vamos fazer assim. Você vai dobrar aqui no meio. Você vai dar um corte aqui, ó. Do outro lado também. Abriu. Dobra novamente. Dá um corte aqui. Outro corte do outro lado. Ó, ficou 4, né? Você vai dobrar aqui as duas partes. E vai fazer um corte aqui na diagonal. E do outro lado também. Ó, vai ficar assim. Agora, nós vamos fazer as pontinhas, ó. Vamos deixar ele com bastante folhagem aqui. Quanto mais folhagem, mais bonitinho vai ficar a sua florzinha Aster. Você fazer um vasinho com essas florzinhas amarelo, rosa, azul, roxo. Fica muito lindo. Ó, estamos já finalizando. Olha só que lindo. Vou limpar aqui. Então, nós vamos passar ela aqui no ferro. Só para ela envergar um pouquinho.
E a gente já tira, ó. Viu? Só um pinguinho no ferro que eu passei, ela já envergou. Agora vamos posicionar o palito aqui no meinho. Posiciona e vai puxando, ó. Abriu aqui, você vai passar um pouquinho de cola aqui dentro. E vai ajeitando. Agora você vai passar a cola aqui com todas as pétalas. Só um pinguinho de cola para ela juntar aqui, ó. Olha só que coisa linda essa flor. Eu amo essa flor, muito linda, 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 linda. Vai arrumando. E agora nós vamos passar a fita floral aqui no cabinho dela, né? Passar um pinguinho de cola aqui. Posiciono bem na pontinha. Aperta um pouquinho com o dedo, ó. Vai girando assim, ó. Bem na pontinha lá. Você precisa esconder todo o cabinho. Quanto mais você esconder ele, mais bonitinho sua florzinha vai ficar. Vai girando o talinho, segurando a fita e puxando a fita. Quebrar aqui um pouquinho. Passar mais um pinguinho de fita aqui, que eu gosto de cobrir todo o talinho, né? Quanto mais você cobrir o seu talinho, mais bonito fica o acabamento. Apertei. Cortei. Olha só que lindo. Ó. Essa flor ácida, ela é muito linda. Ó. Agora vamos fazer a folhinha aqui do cabo. Vou fazer aqui junto com vocês também. Vou cortar um pedacinho dele aqui. Fazendo tudo junto com vocês aqui. Ó. A folhinha dela é assim, tá vendo? O modelinho é diferente. Vou passar aqui no ferro. Você puxa ela aqui um pouquinho. Vai passar um pinguinho de cola aqui. Vai posicionar aqui, ó. Pressiona aqui com os dedos. Olha só que linda essa flor. Passa mais um pouquinho de cola aqui. Esperar secar. Meu dedo tá todo cheio de cola. Agora você vai pegar, deixa eu limpar aqui.
Pegar aqui a fita floral, vamos passar novamente para esconder esse acabamento aqui, ó. Ó, esse pedacinho aqui, fita floral esconde. Cortar aqui esse excesso de fita. Puxou, esticou. Vamos passar mais uma vez até o final. Já finalizamos a nossa flor aster. Olha que linda que ela ficou. Comenta aí abaixo se você gostou, tá? Ó, vou mais embaixo aqui. Ficou assim. Espero que você tenha gostado da nossa florzinha. Fiz com muito amor e carinho para vocês, tá, meus amores? Faz aí a sua floaste, me marca no Instagram, tá? Janarteira, eu vou deixar o link. Aí vocês entram lá e me marca, tá bom? Não esquece de dar joinha se você gostou. Não esquece de se inscrever, tá? Esse é um canal para vocês. Um beijo, um cheiro e até o próximo vídeo. Tchau!